Bradesco Esportes FM apresenta... O Negócio é Esporte, um bate-papo sobre o marketing esportivo, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. Olá para você ligado na Bradesco Esportes FM, no Rio, em São Paulo e em todo o Brasil, em todo o mundo pela internet também, nos acompanhando em www.onegocioesporte.com.br. Começamos mais um bate-papo semanal sobre o marketing esportivo. Comigo, Sérgio Carvalho, e também com o jornalista Alexandre Caralta. Oi, Caralta. Fala aí, Sérgio, tudo bem? Olha, nem Hillary nem Donald Trump. Quem atraiu uma multidão de americanos nessa semana foi o Chicago Cubs, que voltou a conquistar um campeonato de beisebol depois de 108 anos. Foi uma comoção geral, né, Caralta? Não só pelo feito histórico, mas porque os Cubs, apesar de todo esse jejum, é a terceira equipe de beisebol mais popular dos Estados Unidos. E falando em popularidade, o beisebol reforça o time de franquias esportivas americanas de olho mais gordo no mercado brasileiro. A Liga dos Estados Unidos, a MLB, fechou um convênio, por exemplo, com a Prefeitura de Caxias, no Rio, para a construção de um campo de beisebol. Quem explica essa e outras ações estratégicas para aumentar a base de praticantes e os negócios da modalidade no Brasil é o nosso convidado aqui de hoje do Negócio Esporte, o coordenador de marketing da MLB, Caleb Santos Silva. Ele explica, por exemplo, os planos para incrementar a criação de times de beisebol por clubes de futebol tradicionais, como fez o Náutico. E na caixinha de surpresas, o quadro que a cada semana lembra um destaque da publicidade esportiva, a gente separou um comercial de 1998 da Pepsi, logo depois da Copa do Mundo, e onde o Maracanã vira palco de uma suposta finalíssima do Campeonato Brasileiro de Beisebol entre Corinthians e Flamengos. Deu para perceber, né? Corinthians, Flamengo, Corinthians, Flamengos. E olha, com a participação do craque Cafu, vale conferir. Antes da gente começar o papo com o Caleb Santos Silva, coordenador internacional de marketing da MLB, vamos a um rápido giro com as notícias do marketing esportivo. Golaços da semana, os negócios no mundo esportivo. Depois de 2 anos sem um patrocinador master, o Sevilla fechou parceria com a Companhia de Turismo de Porto Rico para promover o destino turístico em seu uniforme, por meio da inscrição sipuertorico.com. A marca do novo parceiro também será exposta no estádio Ramon Sánchez Pizjuán e nas redes sociais do clube espanhol. Com o acordo, a Companhia de Turismo se converte no patrocinador principal do Sevilla. O presidente do time, José Castro, destaca que o patrocínio é o mais importante assinado pela equipe em 126 anos de história. Essa aliança, no entanto, não é novidade dentro da La Liga. Entre 2014 e 2015, o Atlético de Madrid estampou no espaço mais nobre da camisa a imagem do governo do Azerbaijão, que detinha a cota master de patrocínio. O Novo Basquete Brasil ganhou um reforço de mídia para a temporada 2016-2017. Depois de experiências positivas na Liga Ouro, a divisão de acesso ao NBB, chegou a vez de a elite da modalidade no país receber transmissões de jogos ao vivo no Facebook Live. A partir do dia 9 desse mês, cerca de 40 partidas do NBB Caixa terão transmissões e conteúdos exclusivos na plataforma de vídeo, como entrevistas com jogadores e enquetes. O NBB Brasil reúne aproximadamente 400 mil seguidores no Facebook. Por falar no ambiente digital, cada vez mais a escalação dos embaixadores é sustentada pela performance nas mídias sociais, como atesta uma pesquisa da Universidade de Indiana, nos Estados Unidos. No mundo do futebol, Cristiano Ronaldo é o embaixador com a performance mais relevante. O craque do Real Madrid conta com uma legião de seguidores nas redes sociais. Só no Facebook, o português soma 117 milhões de curtidas. No Twitter, chega a 47 milhões. E no Instagram, 80 milhões de fãs. O rival Lionel Messi é o concorrente direto de Cristiano Ronaldo. Em popularidade digital, podemos dizer assim, com 87 milhões no Facebook e 58 milhões de seguidores no Instagram.
Já Neymar não fica para trás nessa disputa e também é um fenômeno nas redes sociais, com mais de 25 milhões de seguidores no Twitter, 59 milhões de fãs no Facebook e 61 milhões no Instagram. A lista de astros no campo e nas redes sociais também engloba ex-jogadores, como Ronaldo Fenômeno, que se tornou embaixador global do Real Madrid neste ano, e Ronaldinho Gaúcho, que está prestes a assumir o mesmo posto no Barcelona. Pelo segundo ano consecutivo, a Nissan é patrocinadora oficial da Liga dos Campeões na categoria automotiva. Para ativar o patrocínio, a montadora anunciou uma nova dupla de embaixadores. Gareth Bale, do Real Madrid, e Sérgio Agüero, do Manchester City. Os dois substituem o trio formado por Thiago Silva, Andrés Iniesta e Yaya Touré. A Nissan aposta na dobradinha entre a nova dupla de embaixadores e um farto cardápio de ativações nas mídias sociais. Nascido em Wichita, no estado americano do Kansas, Caleb ingressou na equipe da Major League Baseball, MLB, levando 8 anos de experiência no beisebol profissional. Com graduação na Universidade do Kansas, passou 2 temporadas trabalhando na equipe do Pittsburgh Pirates, de 2008 a 2010, e uma no time do Los Angeles Dodgers, em 2008. Há 6 anos, Caleb Santos Silva é coordenador internacional de marketing e desenvolvimento da MLB. Nesse tempo, já coordenou a equipe da Holanda durante o World Baseball Classic 2009 e também a equipe do Brasil na competição de 2013. O americano ainda organizou programas de beisebol na Europa e na Colômbia. E hoje, Caleb Santos Silva divide seu tempo entre Nova York e São Paulo, desenvolvendo os programas da Major League Baseball para o mercado brasileiro. Caleb, é um prazer receber você aqui no Negócio Esporte. Não, prazer é meu. Obrigado por ter... eu no programa de hoje. Caleb, seria importante a gente começar esse papo com você explicando para o ouvinte como é que começou essa ligação, primeiro sua, né, do Brasil, com o Brasil, né, do beisebol com o Brasil, mas não só com o Brasil, com o beisebol, né? Como é que começou essa relação do beisebol como um negócio? Certo. Bom, como a liga, né, o Major League Baseball, tinha interesse em espalhar o beisebol pelo mundo inteiro, né? Não só aqui no Brasil, mas também em outros países onde beisebol não é tão popular. A gente olhou para o Brasil com a ponto de vista de o Brasil ser um mercado importante, né? Um mercado importante para o crescimento do esporte como negócio, entendeu? Já temos parceiros no Brasil, né? de transmissão, licenciamento. Então, a ideia foi para não só melhorar esses relacionamentos entre nossos parceiros, mas para também massificar a prática e o conhecimento do jogo aqui no Brasil, no mercado. E esse trabalho, Caleb, só para situar, esse trabalho seu de aumentar a base de praticantes, de simpatizantes, não só no Brasil, mas na América do Sul, começou há quanto tempo? Bom, aqui no Brasil começou praticamente em 2010. Antes disso, a gente teve contato com a Confederação Brasileira de Beisebol. E antes de 2010, 2011, praticamente cada ano a gente enviou um técnico de beisebol para ajudar a Confederação no CT deles, que fica em São Paulo, né? Ibiúna, interior de São Paulo. Mas em 2010, a direção do Major League Baseball Internacional teve reunião com a pessoa lá da Confederação, o presidente Jorge Suka, para realizar uma espécie de peneiral no Brasil para atletas de América do Sul, para poder deixar uma oportunidade para os atletas do Brasil se destacar e, de repente, ser contratado para um clube do Major League Baseball. Desde 2011, quando foi realizada a primeira edição desse peneira, chamado o Elite Camp, já 10 atletas têm assinado contratos com clubes americanos para jogar fora do Brasil. Então, começou aí, né? Começou com esse contato com a Confederação, e estudando o mercado aqui, a gente resolveu fazer mais sessões de
de marketing, de desenvolvimento e de massificar o conhecimento do jogo, né? Para ter mais participantes, para ter mais pessoas assistindo. E daí a gente começou fazendo mais, né? E cada ano aumentando nossas ações no Brasil. Agora, Caleb, eu vejo aqui que você, apesar de ter nascido nos Estados Unidos, tem um sobrenome Santos Silva. Tem aí alguma relação com o Brasil, na família? Como é que é essa proximidade? Não, então, meu pai é descendente português. Na verdade, ele nasceu em Cabo Verde, que então era parte do Portugal, né? Era colônia portuguesa. Mas muito jovem, a família dele mudou para os Estados Unidos. Ele é americano também, nem fala português. Mas alguns anos atrás comecei a aprender português. E por causa disso, eu enfoco mais no Brasil, nesses programas de desenvolvimento e de massificar o conhecimento do jogo mundial. Caleb, nos últimos anos, alguns esportes que são muito populares nos Estados Unidos, né, o basquete, até o futebol americano, principalmente o beisebol, têm conquistado o interesse do brasileiro, né? Como é que você avalia a ascensão, né, do mercado desses esportes menos populares no Brasil, nesses anos agora mais recentemente? Bom, é interessante o crescimento desses duas modalidades, basquete e futebol americano, porque o crescimento desses esportes no mercado brasileiro foi um pouco diferente, né? Basquete, por causa de ter atletas brasileiras atuando na liga, né? Acho que há 10 ou 11 anos foi os primeiros que conseguiram entrar na liga, né? No NBA, e se destacaram, né? Teve sucesso, e por isso as pessoas notaram, né, e começou a prestar mais atenção. E daí o NBA, eles foram muito agressivos nas ações de marketing no Brasil. Já tem escritório lá no Rio, e eles sempre fazem eventos, né? Teve esses jogos de pré-temporada que realmente ajuda para popularizar o jogo e para popularizar as atletas, né, os próprios astros do basquete nos Estados Unidos. Então, dessa maneira, o basquete cresceu muito rápido, mas eles começaram esse trabalho há mais tempo, né? Há praticamente 10 anos atrás, eles começaram esses ações de desenvolvimento no Brasil. Mas o futebol americano foi praticamente outro modelo. O futebol americano, por causa de ser um esporte americano, por causa de ter muito interesse hoje em dia nas esportes americanas aqui no Brasil, cresceu praticamente sem o investimento da Liga NFL no Brasil. Os jogos foram transmitidos pelo ESPN e cada ano o ESPN transmitiu mais jogos, né? E isso ajudou a trazer mais contato e mais conhecimento aos fãs brasileiros, e cresceu ali. E futebol americano hoje em dia é febre no Brasil, né? Porque teve esse suporte. Essa distinção que você fez entre o investimento da Liga de Basquete, NBA, e da Liga de Futebol Americano, a NFL, foi importante justamente para distinguir esse modelo de negócio e investimentos diferentes, mas embora ambos, né, busquem explorar o mercado brasileiro, que apesar da crise econômica, crise política, é um grande mercado para o consumo esportivo. E qual a diferença em relação ao modelo de vocês? Você que é coordenador, Caleb, internacional de marketing da Major League Baseball, né? Uma espécie de consultor da Liga de Baseball para os mercados internacionais e talvez em especial para o mercado brasileiro. Qual a diferença do modelo de vocês, que busca a expansão do beisebol no mercado brasileiro, em relação às outras franquias, ou seja, futebol americano e basquete? Então, eu acho que olhando os modelos dos outros esportes vão ajudar a gente, porque agora estamos vivendo um momento muito, muito bom para o beisebol brasileiro, que hoje em dia teve 3 brasileiros atuando na principal liga nos Estados Unidos. Né? Ano passado, os 3 estavam na liga ao mesmo tempo, primeira vez que esse
e com a estreia de Yon Gomes em 2012, estamos aproveitando ter esses brasileiros lá atuando na principal liga, tendo sucesso. O Paulo Orlando, ano passado, virou campeão da Liga Americana de Beisebol. Então, vamos utilizar esses figuras, esses bases deles, para promover o esporte aqui no Brasil. Ao mesmo tempo, estamos trabalhando com os parceiros de transmissão, ou ESPN e Fox Sports, para pôr mais jogos no ar, para promover mais as transmissões, para que as pessoas que procuram assistir, procuram saber mais do esporte, poder ter esse contato. Então, eu acho que fazendo esses ações vai ajudar o beisebol a crescer ainda mais. Já só tem 3 temporadas com brasileiros atuando regularmente na liga. E nesses últimos 3 anos, temos visto muito, muito crescimento na popularidade do jogo. Estávamos aqui no Nordeste esses dias, né, semana passada, e estávamos realizando clínicas para as crianças em Fortaleza e Recife. E enquanto estávamos fazendo as clínicas, vivências de beisebol para as crianças, as pessoas, né, andando por lá, pararam, assistiram, né, perguntaram o que estava acontecendo, e alguns deles até falaram: não temos um brasileiro jogando lá. Teve um que ganhou o campeonato, né, eu assisti no ESPN. Então, para nós, uma coisa que podemos dizer é por causa dessas ações de marketing que essas pessoas estão tendo esse contato. Porque 3 anos atrás, não tinha ninguém que sabia que teve jogador na liga, ou nem na liga ter acesso, né, tentando chegar lá. E hoje em dia tem muito mais conhecimento entre o povo brasileiro. A gente conversa essa semana aqui no Negócio Esporte com o coordenador internacional da MLB, a Major League Baseball, o Caleb Santos Silva, falando para a gente um pouquinho sobre o crescimento, o avanço desse esporte, né, tão praticado nos Estados Unidos, o beisebol, um esporte que, aliás, é a cara dos Estados Unidos, principalmente, né, e como esse esporte vem avançando aqui no país. Caleb, desde 2010, a MLB tem investido forte aqui no Brasil, né, com a divulgação do esporte, prospecção de novos jogadores, também para treinamento em clubes americanos, contratação de atletas promissores. E a Liga Americana também realiza diversos eventos aqui no país, né, desde clínicas com ex-jogadores até o MLB Elite Camp, que acontece todos os anos, desde 2011, né, e busca identificar aí os jovens talentos para assinarem contratos com possíveis contratos com as equipes americanas. O que é que faz o Brasil ser um mercado tão importante para o esporte em si e também para divulgar a marca da MLB, né, para a Liga Americana? Por que o Brasil é um mercado que demanda tanto interesse pela MLB? Bom, a gente vê o Brasil como um mercado importante porque a gente vê entre a esportista brasileira muito potencial. O Brasil é um país que adora esporte, não só de futebol, né? Futebol domina, né? Mas as seleções, outras modalidades do Brasil são competitivas em praticamente em todas as modalidades, né, no palco internacional. Você está vendo os times de basquete, a seleção de vôlei, que é praticamente número 1 no mundo, né, quanto na masculina e na feminina. Então, tem muito potencial esportivo aqui no Brasil. Mas, além disso, tem muito potencial no mercado. O brasileiro consome esporte. E consome muito quando é seu próprio brasileiro que está competindo. A gente viu com o Paulo Orlando, que joga com os Kansas City Royals, que foram ano passado o campeão do World Series, ou da Série Mundial, que a gente chama, que é o campeonato do beisebol nos Estados Unidos. Ele ganhou e a gente viu muito atenção na mídia, muito procura da mídia brasileira para conversar com ele, para saber da história dele, como ele chegou. Como um brasileiro chegou a jogar na liga nos Estados Unidos. Então, quando tem um brasileiro, né, destacando, os brasileiros realmente prestam atenção, eles querem consumir o quanto mais eles consigam.
Então, nós vamos aproveitar disso para poder, como falei, massificar o conhecimento do jogo. Mas é um pouco difícil aqui no Brasil, porque esse jogo de beisebol é muito diferente, né? Muito bem, eu lembro que a gente conversa essa semana aqui no Negócio Esporte com o coordenador internacional de marketing da MLB, a Major League Baseball, o Caleb Santos Silva, falando para a gente um pouquinho dessa chegada, né, desse investimento da MLB de olho no mercado brasileiro para tornar o beisebol também, quem sabe, uma paixão aqui entre os atletas, os praticantes brasileiros. A gente vai fazer agora um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente retoma esse papo aqui com o Caleb Santos Silva falando do mercado do beisebol no Brasil. Intervalo é rapidinho, a gente volta já já. Um pit stop. O negócio é esporte. Volta já na Bradesco Esportes FM. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. O intervalo foi rapidinho, nós já estamos de volta aqui pela Bradesco Esportes FM, em São Paulo, no Rio e também para todo o Brasil, para todo mundo, pela internet, em www.onegocioesporte.com.br. Eu lembro que você pode ouvir essa entrevista também na íntegra, acessando o nosso site, pode ouvir na hora que quiser, sob demanda. E eu convido você também a curtir a nossa fanpage no Facebook e também seguir o nosso perfil no Twitter. Anote aí, twitter.com/onegocioesporte. O nosso convidado dessa semana, falando sobre beisebol, é o coordenador internacional de marketing da MLB, da Major League Baseball, o Caleb Santos Silva, falando desse promissor mercado do Brasil para a Liga de Beisebol dos Estados Unidos. Antes da gente retomar o papo com o Caleb, vamos a um rápido giro com as notícias do marketing esportivo. Circuito dos Negócios. Não perca o que vem por aí no marketing esportivo. Chega ao mercado o livro Jogada Política no Esporte, o confronto entre os jogos políticos e os esportes olímpicos. Escrita pelo jornalista Fábio Piperno, a publicação aborda a influência política no mundo esportivo e reúne casos que balançaram o universo dos estádios, das pistas, das quadras, das piscinas e dos tatames. Quem ficou encantado com as defesas de Bárbara e o Everton na Olimpíada do Rio tem a chance de rever as camisas usadas pelos goleiros das seleções feminina e masculina do Brasil no Museu do Futebol, em São Paulo. As peças fazem parte da exposição temporária O Futebol nas Olimpíadas, aberta ao público até dezembro. Além das roupas dos atletas, também está exposta a bola utilizada nas cobranças de pênaltis da equipe masculina contra a Alemanha e que garantiu a inédita medalha de ouro ao Brasil. O Museu do Futebol fica localizado no estádio do Pacaembu, na capital paulista. Com 134 milhões de praticantes no mundo, o ascendente mercado dos esportes eletrônicos já movimenta cerca de R$ 2 bilhões por ano. O crescimento se reflete também no nicho de palestras e cursos, como programado para o próximo mês em São Paulo. Batizado de Explosão dos Games e eSports Branding na Nova Indústria, o curso é dirigido a profissionais e estudantes da área. Estão abertas as inscrições para a CityWalk 2016, a corrida de rua que tem a missão de tirar todos do sofá e combater o sedentarismo. Com um final de semana de atividades gratuitas, a programação acontece no Rio de Janeiro, nos dias 19 e 20 de novembro. A primeira data é destinada à retirada do kit da prova, que custa R$ 40,00, e de um check-up clínico e físico, além de avaliação nutricional. As atividades acontecem das 9 da manhã às 6 da tarde no Centro Cultural de Ação e Cidadania, que fica no bairro da Saúde, na zona portuária do Rio. Já no segundo dia será realizada a corrida de 3 quilômetros com pontos de hidratação no percurso e alongamento pré e pós-prova. A programação será realizada na Praça Tiradentes a partir das 7 da manhã. E depois das notícias do marketing esportivo, a gente retoma aí o papo com o Caleb Santos Silva, coordenador internacional de marketing da Liga de Beisebol Americana. Caleb, falando em Liga Americana e em outros esportes, né, a gente conversou recentemente aqui no Negócio Esporte com o CEO da Confederação Brasileira de Rugby, o argentino Agustín Danza.
ele foi muito enfático, né, ao apontar os convênios com escolas como um dos alicerces para a popularização do rugby, né, da modalidade no mercado brasileiro. Vocês têm algo parecido? Vocês pretendem firmar convênios com clubes, ou especialmente com escolas, para que o beisebol seja praticado, né, também nas escolas e, portanto, possa se propagar? Não, temos esse trabalho, sim. Em vários lugares no Brasil, estamos trabalhando com as prefeituras, né, secretarias de esporte ou secretarias de educação, para colocar o beisebol dentro das escolas ou dentro dos projetos sociais da prefeitura, né, assim, no segundo tempo ou nas próprias aulas de educação física. A gente tem feito várias capacitações para professores de educação física, para que eles possam conhecimento e eles podem trazer esse conhecimento às crianças. Então, isso a gente acha que é muito importante. Estamos trabalhando muito com o SESC em São Paulo, para que dentro das unidades do SESC tem prática ou tem clínicas regulares de beisebol. Cada unidade em SESC tem um kit de material de beisebol e eles regularmente praticam beisebol com as pessoas que frequentam o SESC. Então, essa é uma maneira para nós a trazer ao público esse conhecimento. Como eu mencionei, temos um forte parceiro em New Era. Se você não conhece, New Era são os que fazem os bonés, né, aqueles bonés de aba reta, mas que tem os logos dos clubes americanos, né, de beisebol. E com eles, a gente tem realizado ações dentro de shoppings, dentro de parques, trazendo viventes de beisebol, trazendo materiais de beisebol, informação, para que as pessoas, né, pessoal brasileiro pode ter mais contato, ter o jogo mais próximo, para que eles podem conhecer mais. Como falei antes, o beisebol é diferente, então temos que trazer o esporte às pessoas para que eles podem experienciar. Esse aspecto didático, ele é bastante importante. Como o Alexandre levantou agora há pouco aqui, essa questão de, desde pequeno, né, nas escolas, nos clubes, trazer o interesse do jovem para a prática do beisebol, isso é muito importante. Mas a gente vê também, e principalmente no mercado norte-americano, a importância dos espetáculos, dos praticamente shows, né, nos eventos de basquete, de beisebol e também da NFL. E eu queria saber de você, Caleb, voltando a falar dessas iniciativas, né, da MLB aqui no Brasil, vocês pensam também em trazer competições importantes para o país como forma também de chamar a atenção e atrair o interesse do público, somando aí com essa prática junto aos jovens nas escolas? Os espetáculos também virão para o Brasil? Bom, todo mundo sabe, eu acho hoje em dia, que esporte nos Estados Unidos, né, esses esportes profissionais, é espetáculo. Os jogos são eventos. Então, a gente sabe que a melhor maneira de popularizar o esporte, né, o produto de um jogo de beisebol, seria trazer evento para o Brasil. Né? O NBA já tem feito, né? Eu tinha a oportunidade, né? Eu tive a oportunidade de ir no jogo no Rio, né? No Arena HSBC, em 2013, se não me engano, e foi incrível. Eles fez um trabalho muito bom com esse jogo, e seria muito bom se pudéssemos fazer esse tipo de evento com beisebol no Brasil. Mas no Brasil tem vários desafios à massificação do jogo, né, ao crescimento do jogo. E um desses desafios é espaço adequado para o treinamento ou para os jogos de alto rendimento. Tem um estádio de beisebol no meio do São Paulo, né, no bairro de Bom Retiro, no estádio Mainichi, que é muito bom, porém
ele ainda não é adequado para um jogador de Major League Baseball. Estamos estudando a possibilidade de reformar ou construir estádios no Brasil. Eu estava no Rio a semana passada e eu tive reuniões com a prefeitura de Duque de Caxias. Para não só a construção de um estádio, mas para a construção ou a criação de áreas que estão específicas para treinamento de beisebol, para poder tornar essa cidade um referência no beisebol. E estamos estudando isso em Recife, em São Paulo, mas é basicamente isso. Se não tem um estádio ou um lugar para que pode sediar um jogo desse nível, né, até então não vai ter o evento. Nossa esperança é ter isso logo, né? Queremos ver um estádio que pode ser realizado ou jogos de pré-temporada ou eventos internacionais, como um classificatório para o Mundial, que pode ser realizado no Brasil, mas até agora não tem um espaço que pode ser considerado para isso no Brasil. Quer dizer, Caleb, vocês estão começando nesse apoio a construir centros de treinamento, né, em princípio. Esses centros de treinamento, eles poderiam ser adaptados para virarem estádios? Não, com certeza, essa é a ideia. Essa é a ideia. Tem vários projetos assim hoje em dia no mundo inteiro, que são centros de treinamento, mas se for ter um evento, essas áreas podem ser aumentados, né, pode colocar arquibancadas temporâneas para poder atender o público que um jogo dessa escala. Bem, nos Estados Unidos, qual é a média de público da liga, da MLB? Bom, então é impressionante. Primeiramente, a temporada de beisebol é 162 jogos por temporada. Então, dá para ver que em uma temporada de 6 meses, eles vão jogar praticamente todos os dias. E isso já é impressionante, mas o que é ainda mais impressionante é que a pública média para um jogo de beisebol, independente de onde seja, nos Estados Unidos, é 30 mil pessoas. 30 mil ingressos pagados para um jogo. Então, considerando que cada time vai jogar 81 jogos em casa e a pública média é 30 mil, isso é impressionante, né? 30 mil ingressos por 81 jogos é uma grana. Então, para equipes americanas, o mais jogos, o melhor. É interessante você trazer esses números, nem tanto até pela média de público, porque a média de público a gente sabe que é alta também, só, por exemplo, a caçula dessas ligas, né, a de futebol, tem aí uma média de 22 mil espectadores, 23 mil espectadores por jogo, que também é uma média bem acima, por exemplo, da média do Campeonato Brasileiro de Futebol, que fica ali em torno de 17 mil. Mas o que surpreende é essa intensidade de jogos, né? Porque no futebol aqui há uma discussão muito grande sobre o calendário ideal, como é que você pode diluir ao longo do ano melhor os jogos, né? E aí o beisebol tem jogo quase todo dia, né? É interessante porque, claro, é outro esporte, é outra cultura e também é outro modelo de negócio. Mas voltando aqui no Brasil, Caleb, qual a expectativa de vocês aí, esses trabalhos vingando de popularização com escolas, com centros comunitários, com a construção de centros de treinamento? Você acredita que a gente possa ter aí, sei lá, 10 mil pessoas ou mais até num jogo de beisebol no Brasil? Bom, a gente mira nosso trabalho em várias maneiras, né? Claro que o número de jogadores brasileiros é importante, mas a gente quer também ajudar a melhorar a qualidade do jogo aqui no Brasil. O jogo de beisebol no Brasil é amador, né? Não tem liga profissional, não tem clubes que tem jogadores que são renumerados, é completamente amador. Mas pelo pouco
jogadores, o pouco que o jogo é profissionalizado no Brasil, ainda tem jogadores vivendo desse jogo, né? Tem muitos brasileiros nos Estados Unidos jogando, tentando chegar lá na liga principal, e como falei, já tem três, né, que chegaram na liga, né? Jan Gomes com Cleveland Indians, André Rienzo com os Miami Marlins e Paulo Orlando com os Kansas City Royals. Então eles estão lá vivendo esse jogo. Tem outros vivendo lá em Japão, jogando na Liga do Japão, que é muito competitivo também. Então a seleção brasileira de beisebol é muito forte, é muito impressionante quanto eles conseguem competir para o pouco quantidade de jogador que tem realmente jogando no Brasil. Mas isso já é mudando, já está surgindo novos clubes, novos praticantes que estão reunindo para jogar beisebol. E estamos vendo isso nos últimos anos só. E eu acho que é por causa de ter mais acesso aos jogos em televisão, ter mais acesso aos jogos na internet. Tem um jogo de graça na internet todos os dias, né, o Free Game of the Day, que foi a MLB.com, pode achar esse jogo, né, de graça. Então tem várias razões que o jogo está ficando mais popular, e estamos vendo o fruto dos nossos trabalhos, né, através de várias maneiras, como foi. As transmissões nos canais que passam os jogos, né, ESPN e Fox Sports, cada ano está aumentando, né, a audiência está aumentando. Então isso é promissor, que o beisebol tem espaço no Brasil e tem mais espaço ainda para crescer. E por falar em espaço, Caleb, a gente está falando aqui da infraestrutura, vamos dizer assim, da prática, né? No caso dos estádios e tal, mas desde 2014 que a MLB demonstra interesse em criar um escritório no Brasil. Como é que está o andamento desse projeto, desse plano, e o que você acha que pode representar isso em termos de avanço no esporte no país? Bom, o jogo hoje em dia é mais conhecido, e eu tenho algumas razões, alguns exemplos que eu posso dar. Quando a gente começou esse trabalho com a Elite Cup, que eu falei que é o nosso principal evento no Brasil hoje em dia, que é a peneira para os jogadores amadores ter uma oportunidade de serviço para os clubes americanos. Quando a gente começou esse trabalho, se você for na rua, e perguntou a uma pessoa o que é o beisebol, a maioria, ou praticamente todo mundo, não teria como responder. Mas hoje, se você vai na rua e vai para um restaurante, ou mesmo na calçada, e perguntar pessoas o que é o beisebol, você vai ouvir várias respostas, né? De aquela bola, aquele jogo com bola e taco, tem que rebater e correr. Ou vai ouvir, não, temos um brasileiro que está lá na liga, ou tem brasileiros que estão saindo para jogar ou tentar, né, uma carreira nesse jogo. Então está mudando já, né? E essas ações que estamos fazendo no Brasil para popularizar o jogo está dando certo. Muito bem, a gente conversa hoje aqui no Negócio Esporte com o coordenador internacional de marketing da Liga de Beisebol Americana, a MLB, o Caleb Santos e Silva. Caleb, a gente está aqui próximo do nosso segundo intervalo, mas antes eu queria que você explicasse um pouco melhor essa parceria recente lá com a Prefeitura de Duque de Caxias para a construção de um CT de beisebol, né? Como é que surgiu essa ideia? Eu sei que tem outra no Recife. Eu queria que você explicasse melhor como é que surgiu essa ideia e quais são aí as metas, se elas estão audaciosas aí para esse novo centro de treinamento do beisebol em Caxias. Bom, lá no Rio temos um projeto muito bacana chamado Beisebol Escolar, lidado pelo o grupo Associação para Desenvolvimento de Beisebol do Rio. Esse programa um projeto social dentro das escolas ou dentro dos centros das comunidades, para trazer um jogo de beisebol aos jovens de uma forma extracurricular. Vai ter um núcleo de crianças em Duque de Caxias, apoiado pela Secretaria de Esporte
da Júlio de Caxias, e eles estão bem animados, né, com esse projeto para trazer uma oportunidade, uma nova oportunidade aos jovens na região e na cidade de Duque de Caxias. Então, semana passada no Rio, tivemos uma reunião com a Secretaria de Esporte, com o prefeito de Duque de Caxias, para conversar sobre a construção de um CT e também a possível construção de um estádio lá na cidade. Seria ótimo ter um local para treinamento, porque hoje em dia no estado do Rio de Janeiro não tem um campo oficial de beisebol. Então, para isso, para ter um centro de treinamento, vai precisar de espaço. O prefeitura está oferecendo isso para que a gente pode reformar esse espaço e transformar esse espaço em um centro de treinamento de beisebol para a cidade do Rio de Caxias, mas também para o Rio de Janeiro. É isso, em quanto tempo? Qual é a previsão? Bom, já vai começar o núcleo para as crianças jogarem dentro de um campo de futebol, por enquanto. Foram capacitados também há duas semanas, professores de educação física da rede pública que vão estar dando as aulas e as clínicas de beisebol. Então, enquanto a gente começar a desenhar o projeto, e já tendo espaço, nossos especialistas em construção de campo vão desenhar o projeto que pode ser implementado lá em Caxias. Daí, podemos definir os custos, vai ter várias conversas de como vai ser construído, e vamos daí, ao longo do resto desse ano, né, desenhando o projeto, e eu espero até o final do ano já estamos começando as obras. Muito bem. A gente conversa hoje aqui no Negócio Esporte com o coordenador internacional de marketing da Liga de Beisebol Americana, o Caleb Santos Silva. A gente faz agora o nosso segundo intervalo. O intervalo é rapidinho, na volta o Caleb, ele explica como é que as mídias, inclusive as mídias sociais, podem contribuir aí para esse crescimento do beisebol no mercado brasileiro. O intervalo é rapidinho, a gente volta já. Um pit stop. O Negócio é Esporte volta já na Bradesco Esportes FM. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. E já estamos de volta aqui pela Bradesco Esportes FM, em São Paulo, no Rio de Janeiro e também para todo o Brasil, para todo mundo pela internet, com o nosso bate-papo semanal sobre marketing esportivo. O Negócio é Esporte dessa semana está conversando sobre o mercado do beisebol. O nosso entrevistado é o coordenador internacional de marketing da MLB, a Liga de Beisebol dos Estados Unidos, o Caleb Santos Silva, falando para a gente um pouco da chegada, né, do crescimento desse esporte do beisebol aqui no mercado brasileiro. Caleb, em 2014, o Náutico foi o primeiro clube tradicional no futebol, né, no futebol tradicional brasileiro, né, a criar uma equipe de beisebol. A MLB dá algum tipo de apoio ao clube, né? E também queria saber se você vê a possibilidade de grandes equipes brasileiras, como o Flamengo, por exemplo, no Rio, o Corinthians em São Paulo, também seguirem esse caminho do Náutico, Caleb. Bom, esse parceria com o Náutico e o clube amador de Recife foi uma coisa muito bom, eu acho, para o esporte, né? Dando um suporte para o clube de beisebol. E a gente realmente viu isso, é uma oportunidade, ele sendo o primeiro, mas para trazer o beisebol ao público e às pessoas que realmente gostam de esporte. Né? O grupo lá que joga em Recife, eles estão melhorando muito. Nós estamos apoiando eles com equipamento. Foi doado uma gaiola de rebatida que eles usam para praticar. A gente mandou técnicos para treinar eles um pouco, mas dar um pouco conhecimento técnico, né? Então a gente mandou técnicos americanos para ajudar eles, e eles estão utilizando esses coisas que eles aprenderam nos treinos deles. Mas eles também estão fazendo o último trabalho na comunidade lá em Recife, com as crianças
trazendo projetos para cidades vizinhas, Camaragibe, aí também nos bairros em Recife, Santo Amaro e Alto de Santa Terezinha. Então, eles estão ligados também com Little League, que é uma organização mundial de beisebol infantil. E eles estão formando times e líderes entre as crianças, estão fazendo um ótimo trabalho lá. E ter o apoio de um clube de futebol tradicional ajuda muito lá. Então, nós estamos apoiando com equipamento e com esse conhecimento técnico. E lá em Recife também tem um projeto com o governo do estado para a construção de um estádio de beisebol, ou pelo menos um campo onde eles podem praticar. Então, hoje em dia o clube de beisebol joga beisebol dentro de um estádio de aflitos, que é um campo de futebol. Então, eles precisam de um espaço próprio que eles podem praticar o beisebol. Mas é uma coisa que é interessante com esses clubes, como o beisebol é muito tradicional, os clubes de futebol no Brasil são muito tradicionais também. A gente entende isso. Mas tem muitos clubes que são mais abertos ao jogo. Lá no próprio Rio, o Botafogo mostrou interesse em fazer viventes de beisebol e, de repente, uma escolinha. Então, vamos explorar isso, sim. Em São Paulo, Corinthians, já tem conversas com pessoas do beisebol amador lá em São Paulo de formar um time dentro do clube do Corinthians, que o Corinthians já tem clube de futebol americano, Então, por que não o beisebol? Então, tem essas coisas que estão começando agora, como você falou, só aconteceu em 2014 a parceria com o Náutico. Essa estruturação, ela leva tempo mesmo, Mas você diria que tá no caminho certo? Você acredita que os investimentos na formação de praticantes e de talentos, os investimentos em mídia estão no caminho certo? E aí eu queria emendar uma pergunta, Caleb, sobre a participação da mídia, Tomando por base também o crescimento do esporte nas redes sociais, a internet como plataforma essencial para a divulgação de qualquer esporte, aí, como é que o beisebol pode também se tornar um esporte mais popular por meio das redes sociais? Bom, a gente acha as redes sociais uma das principais maneiras de atingir o público hoje em dia. Eu falei agora que o beisebol é um esporte muito tradicional. Então, ainda mesmo nos Estados Unidos, estamos formando estratégia, estamos utilizando essas plataformas mais. Com certeza, seria muito bom se a gente fizesse isso no Brasil, na língua portuguesa, para que o público brasileiro tenha esse contato. Desculpa te interromper, só para ainda ao encontro do que você está observando aí, Só para o ouvinte ter uma ideia, a própria Liga de Futebol Americano, a Liga de Basquete, elas têm publicações já em português. Você diria que é questão de tempo também para o beisebol ter publicações em português, investir mais também nas redes sociais? Não, sim, eu acho muito importante. A NBA faz muito bom trabalho no Brasil com mídia social. E eu espero que até o final do ano mais ações no mídia social no Brasil. Mas o que está dando muito certo no beisebol é, nos últimos anos, estamos aproximando mais a mídia brasileira para ter os jornalistas também conhecendo da acontecimentos da liga que está acontecendo. A gente tem uma assessoria de imprensa no Brasil que a gente usa para poder disseminar mais os ações da atletas. Está ajudando muito com o conhecimento entre os jornalistas, que agora está entendendo mais da liga. Então, está dando muito certo esse trabalho. Eu lembro que a gente conversa essa semana aqui no Negócio Esporte sobre o mercado do beisebol no Brasil. E o nosso convidado é o Caleb Santos Silva, coordenador internacional de marketing da Major League Baseball, a Liga de Beisebol dos Estados Unidos. Caleb, eu sei que você se divide entre Nova York e São Paulo.
divide seu tempo entre os Estados Unidos e o Brasil, mas você é responsável pela área internacional de marketing da MLB. E eu queria saber também, além do Brasil, né, quais são os outros países que estão no foco aí do desenvolvimento internacional da Liga de Beisebol dos Estados Unidos? Bom, o Brasil é importante para nós porque a gente sabe do potencial do mercado, né? Então, olhando para outros mercados no mundo, como a Europa, a Austrália, ou Argentina, né, outros países na América do Sul, o Brasil é entre os mais importantes para investimento. Né? E estamos fazendo investimento no mundo inteiro. Temos centros de treinamento da própria MLB na China. Tem muita ação para desenvolvimento de talento na América Latina, né, sendo Colômbia, México e esses países. Então, o Brasil, como é um pouco diferente aqui, que o beisebol não é tão popular, a estratégia é um pouco diferente. Mas a importância do mercado é o mesmo, né? É um mercado bem importante para nós, para desenvolvimento. Caleb, eu lembro que a gente está conversando essa semana aqui no Negócio Esporte com o Caleb Santos Silva, coordenador internacional de marketing da Liga de Beisebol dos Estados Unidos, falando um pouquinho desse crescimento ou da intenção de investir nesse esporte aqui no Brasil. Caleb, nos Estados Unidos o beisebol já foi o esporte mais popular, né? Eu até digo que praticamente qualquer criança americana ganha lá do seu pai a luva, o taco de beisebol, a bola, né? Mas de uns anos para cá, o esporte vem perdendo algum espaço, principalmente para o futebol americano, para o basquete e até mesmo para o futebol, que a gente joga tanto aqui no Brasil, futebol de pé, né? O soccer. Na sua avaliação, o que tem motivado esse declínio? Talvez seja a ausência de ídolos, né? A gente tem aí um dos maiores nomes do beisebol de todos os tempos, o Joe DiMaggio, dos Yankees de Nova York. A ausência do ídolo talvez seja responsável por isso? E como fabricar esses novos ídolos? Não, esse é uma coisa muito importante. Estamos tendo um momento no beisebol para que o beisebol do Brasil pôde crescer muito, e é porque temos três brasileiros que chegaram no Major League. Então temos que aproveitar, temos que promover esses atletas aqui no Brasil para mostrar que o beisebol pode ser um caminho, pode ser uma saída para outros brasileiros, para poder ter uma carreira esportista, né, fora de outras modalidades mais tradicionais. Então, tem o Paulo Orlando, um menino que foi de São Paulo, né, a família mais humilde, que conseguiu assinar contrato com um clube para sair do Brasil para jogar em República Dominicana. E daí foi levado para os Estados Unidos, batalhou 9 anos nas ligas menores, ou seja, as ligas de acesso, né, para chegar no Major League. Em 2014 ele estreou e no mesmo ano ele ganhou, ele conseguiu se tornar campeão da liga. E temos que contar essas histórias, né? Temos que mostrar que tem ídolo, não, não estamos criando ídolo, eles já são ídolos, mas temos que mostrar que tem exemplos brasileiros para que outros que começar a jogar esse jogo de beisebol vamos seguir, né? Então, eu acho isso muito importante, né? A gente sempre também gosta de mostrar que esses brasileiros que estão jogando lá, estão jogando e ganhando contratos milionários para jogar beisebol. Então, é uma coisa que fica interessante. Se tem essa divulgação, as pessoas vão se interessar mais e vão tornar fãs. Maravilha, é um esporte que, sem dúvida nenhuma, tem um grande espaço para crescer aqui no mercado brasileiro. Eu lembro que a gente conversa essa semana aqui no Negócio Esporte com o Caleb Santos Silva, coordenador internacional de marketing da Liga de Beisebol dos Estados Unidos. E agora está na hora do nosso apito final. E no nosso apito final de hoje, com o coordenador internacional de marketing da Major League Baseball, a Liga de Beisebol dos Estados Unidos, o Caleb Santos Silva. Caleb, eu começo perguntando a você sobre uma jogada de mestre. Bom, o jogada de mestre seria uma coisa que é muito
legal que esses três brasileiros jogando na Liga Americana hoje, esses anos, que está dando muito certo para o crescimento do jogo. E uma bola fora, Caleb? Um pouco problemático que ainda no Brasil não tem muito espaço adequado para prática, treinamento e para realizar jogos de beisebol. É, o Caleb, que nessa ponte Nova York-São Paulo já está acostumado com o vocabulário em português, vai responder agora sobre uma zebra, hein, Caleb? Uma zebra. Uma zebra seria o fato que o beisebol, né, é tão não popular no Brasil, tão desconhecido, que temos que começar ensinando as regras às pessoas para poder popularizar o jogo. Dificulta muito o crescimento. Muito bem, para a gente fechar, Caleb Santos Silva, coordenador de marketing da Liga de Beisebol dos Estados Unidos, uma aposta? Bom, eu aposto que vai ter jogos de beisebol profissional no Brasil nos próximos anos, e eu aposto que esses eventos e essas ações vão continuar a popularizar o jogo no Brasil. Muito bem, maravilha. Quero aqui agradecer a participação do coordenador internacional de marketing da Liga de Beisebol dos Estados Unidos, a MLB, o Caleb Santos Silva, falando para a gente um pouco desse potencial do mercado brasileiro para a prática do beisebol. Caleb, muito obrigado aqui pela sua participação no Negócio Esporte, parabéns aí pela iniciativa e muito sucesso nessa empreitada aí em trazer mais competições e mais participação do beisebol aqui no Brasil. Não, muito obrigado, foi um prazer. Então, muito obrigado por me dar essa oportunidade hoje. Maravilha. Depois do bate-papo desta semana, então, com o Caleb Santos Silva, coordenador internacional de marketing da MLB, a Liga de Beisebol dos Estados Unidos, falando para a gente um pouquinho desse potencial esporte também aqui no Brasil e aproveitando aí, né, nessa semana de conquista tão esperada do título americano pelos Chicago Cubs. Agora está na hora da nossa Caixinha de Surpresas. Toda semana, um destaque da história do mercado esportivo. E a Caixinha de Surpresas desta semana traz uma inusitada final entre Corinthians e Flamengos. Isso mesmo. Numa suposta final do Campeonato de Beisebol no Brasil, com o craque Cafu. É um comercial da Pepsi de 1998. Vale a pena ouvir e também assistir no nosso site. Vamos lá! Olha aí, é Cafu posicionado. Brasil, o país do beisebol. Isso não vai dar certo. Eu lembro que você pode ver e ouvir esse e outros destaques da publicidade esportiva garimpados pelo programa na nossa página eletrônica www.onegocioesporte.com.br. O Negócio Esporte de hoje está chegando ao fim e como o assunto foi o beisebol com essa incrível vitória, né, e o título do Chicago Cubs, a gente encerra o programa de hoje ao som da banda alemã The Baseballs, com a versão de Back for Good, no melhor estilo rockabilly, com aquele clima retrô, né, dos jogos de beisebol. O programa de hoje teve produção de Juliana Reigosa e a edição de João Guilherme Lacerda. O Negócio Esporte é uma produção da Startcom Comunicação, numa parceria com o Grupo Bandeirantes de Rádio. Você pode também ouvir o nosso programa no site www.onegocioesporte.com.br quando quiser, sob demanda. Nós voltamos na próxima semana e você entra aí no clima da conquista do título do Chicago Cubs no beisebol americano com mais um pouquinho de Back for Good com The Baseballs. Até o próximo programa. Tchau. Unaware but underlined,
I figured out the story. No, no, it wasn't good. No, no, but in the corner of my mind. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte. Com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta.